Balanço do Amor. Passagem. Passagem, por favor. Faça uma boa viagem. Com licença. Este lugar está ocupado. Ah, não. Dança Internacional. Eu adoro balé. Mas nunca tive corpo para isto. Ei, você dança? Eu dançava. Eu tenho uma coisinha para você. É pro amor. Não pra sorte, porque você não precisa de sorte. Você dança como um anjo. Mãe, você é meu melhor talismã. Você tá bem? Ah, eu ainda não acertei as piruetas. Isso é frustrante, mas tudo bem, a minha mãe vai estar lá e vai me levar depois do almoço. Não tem com o que se preocupar. Vai se sair muito bem. É a melhor bailarina de Le Monde. Lindsay, isso aqui não é Le Monde, é Juilliard, Nova York. Quer rezar? O quê? Vai partir para Saint Louis depois do almoço. Não vou te ver mais. Devíamos rezar. Lindsay. Glorioso Pai, a audição de Sarah é hoje. Que ela se saia bem.